A promessa do dia é: enche-me de ti. Uau! Ah, ó Deus, tu és o meu Deus. Eu te busco intensamente. A minha alma tem sede de ti. Isso está escrito no Salmos 63, versículo 1. Lê para mim aqui, Catarina. Você já viu fotos ou filmes de um deserto? Terra seca, sem plantas, sem água? Assim é a vida de quem não conhece Jesus. Deixe que Deus ocupe o primeiro lugar em sua vida. Desejo intensamente. Como você deseja um corpo cheio de água, um copo cheio de água quando está com muita sede? Conhecer Deus é mais legal do que qualquer coisa nesse mundo. Amém? Amém! Amém. Olha só, nós temos que... A água não mata a nossa sede, né? Uhum, a comida não mata a nossa fome. Uhum. Quem pode matar ou esconder e encher o vazio do nosso coração é Deus. Não tem outra coisa. Nem o brinquedo mais legal, nem a viagem mais bacana. É verdade. Nem a brincadeira mais divertida. Uhum. Não existe nada melhor do que Deus na nossa vida. Porque depois que você brinca com o brinquedo, acabou a alegria, acabou a diversão. Mas se você tem a alegria de dentro, a alegria nunca vai embora. Amém?